12 horas para o fim do mundo. Nossa, de onde saiu isso? Papai, olha aqui. O que aconteceu? Olha, o meu dente caiu. Uau, me deixa ver. Amanhã é o melhor dia para fazer um pedido. Vai ser uma chuva de meteoros longa e impressionante. Pai, a gente vai. Diego, põe sua língua no buraco onde estava o seu dente. A gente vai assistir a chuva de meteoros amanhã à noite. Tá, claro. Por favor, coloca o cinto. Vocês não podem perder. Você tem esmalte transparente aí? Pra quê? Pra evitar que a rachadura se espalhe. É um hack para a vida. Um cometa ou asteroide à medida que esses objetos giram ao redor do Sol, espalhando migalhas pelo caminho. Como assim? Segundo os cientistas, bom, quando dizem que não tem perigo, implica que com certeza vai nos atingir. Com certeza vamos mantê-los informados sobre qualquer novidade relacionada à chuva de meteoros. É uma brincadeira. Eu só estava brincando. Então prepare-se, Vlad Bosta. O encontro com o milagre vai ocorrer em exatamente 24 horas. E não se esqueçam de fazer um desejo. Lyra, não se atrase para o aniversário do Yegor. Pode deixar. Boa sorte, campeão. Aqueles que não são obrigados a participar da educação física podem se sentar na arquibancada. Eren Chet, eu tô falando com você. Ah, olha quem chegou finalmente. Cara, você tá pirada. Não tá frio. Beleza, em suas marcas. Preparar. Vai! Gugubá, para com isso! O que você tá fazendo? Um, dois, vai! Mais rápido, era boss! Vai lá! Vai lá, logo! Vai! E meu сердце, пожалуйста, голова ненавидит его. Сердце хочет страдать и не прятаться. Уже все равно. Я читаю записки из прошлого. И не знаю, кто их писал. Там написано, жизнь многоточие. Но вот он сейчас мой финал. Nossa! Vai lá! Continua! Vai, vai! Vai, Erebos!
Respira. Você tá bem? Eu disse que ela era louca. Guarda essa coisa agora e tira isso de campo. É só um sinalizador. Ainda tá cedo, te avisei. As velas vão apagar, idiota. Só mais um brinde, tá bom? Obrigado, obrigado. Eu quero contar uma coisa. No ano passado, a minha felicidade dobrou. E por quê? Porque eu só tinha um filho, Diego. E depois que me casei com a Svetlana, agora temos dois filhos, Diego e Valéria. Mas não dá pra ser feliz demais. Como vocês sabem, nós vamos ter um bebê. E eu quero fazer um brinde aos 8 anos do meu filho. Diego, um brinde a você. Feliz aniversário, Diego. Obrigado. Feliz aniversário pra você. Saúde. Saúde. Parabéns. Parabéns pra você. Nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Tá, tudo bem? O que houve? Aconteceu. Ela pediu alguma coisa. Sei lá. Tudo bem, eu vou buscar ela. Pode ficar. Não, é, sei lá. Aqui, continue. Tá. Nós sabemos o que é isso. É puberdade, né? Lira? Lira, espera. Lira! Eu tenho que correr atrás de você? Qual o problema? Dá pra evitar de fazer uma cena na festa de aniversário do seu irmão? Ele não é o meu irmão. Tá, eles não são seu irmão nem seu pai. Mas eu sou a sua mãe. Hum? O seu telefone tá tocando. É o seu pai. O que será que ele quer? Não é uma boa hora, Erabo. Eu queria falar sobre a Lira. Que Lira? Ah, aquela Lira, sua filha. Escuta, eu acho que ela teve uma recaída. Alguém acendeu o sinalizador no campo. E ela quase desmaiou. Você viu isso? Aham. Temos que fazer alguma coisa antes que seja tarde demais. E Vega, temos que aceitar que a nossa filha tem necessidades especiais. Valéria, cala a boca. Então isso é só um problema? É isso, mãe? Não. Eu tenho necessidades especiais? Eu não quis dizer. Nem tanto. Lira! Por que você não avisou que ela estava ouvindo? Lira! Meu Deus. Que maravilha. Engenheiro de voo Erebov, sua pulsação está extremamente alta. Mira, toca a nossa música. Vamos fazer uns exercícios respiratórios primeiro. Eu passo, desculpa. Tudo bem. Então, tocando a nossa música. Ba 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 ba. Desative o sistema de busca, Mira. Exclua os dados das últimas 2 sessões. Os grupos de arquivos de vídeo devem ser redefinidos. Engenheiro de voo Arabov, devo lembrá-lo que violar a legislação federal sobre dados pessoais de 27 de julho de 2006, ao usar instalações da estação para conectar-se a sistemas de vigilância da cidade sem autorização, é ilegal. O que temos aqui? Implica responsabilidade administrativa. E você é minha cúmplice, não é? Desculpe, não entendi. Esquece, Mira. Foi uma pergunta retórica. Infelizmente, não consigo detectar tais perguntas. Você podia ter aprendido pelo menos umas coisinhas em 6 anos. Meu repertório de palavras vulgares aumentou substancialmente. Enfim, a inteligência artificial não pode ser responsabilizada. Ah, que conveniente. Ative o sistema de busca no parque. Pode deixar. Engenheiro de
ativou o Arabov. Você precisa estar na sala de comando em 6 minutos. Aham. Pode conferir para mim, por favor. Vou fazer o relatório. Entendi, senhor. Valera! Cara, eu te disse. Calma, não tem problema nenhum. Não tem problema? Elas iam jantar em 30 minutos. Ah, foi mal. Bom apetite para elas. Ei, chequem a ventilação. Ah. Peter Sorgovich. O homem que eu estava procurando. Oi, Valera. Como foram os testes? Ocorreram como esperado. Os sistemas estão verdes. As câmeras no campo também fizeram parte do teste? Ah. É. Algum problema com a sua filha? Peter Sorgovich. Eu apaguei tudo. Valera, mesmo que tudo aqui fosse apagado, não dá para esconder o tráfico de entrada. Eu entendo. Há 6 meses no espaço você está com saudade. Mas não nos coloque em risco. Bom, nós não sabemos o que pare pode... Pare de fazer isso. Eles não são idiotas, entende? Oficialmente, não temos esse equipamento. Dá uma olhada. Estamos estudando borboletas. Você sabe muito bem que podem nos levar à corte marcial. Sua família está te esperando. Pensa nisso. Não tem ninguém me esperando. Foi mal, Peter Sergovich. Não vai se repetir. Comandante Antonov, a central está ligando para você. Não, nada mudou. O asteroide vai estar sim sobre o Pacífico amanhã às 8h19. E um agrupamento de fragmentos o seguirá, como esperado. Mas não representam uma ameaça, não, definitivamente não, asteroide. E segundo os sensores, nem os fragmentos são uma ameaça direta à Terra. Mas se eu vir algo... Valéria, e aí, como vão as coisas? Ótimo, Alexei Alvovitch. Nos aproximamos do agrupamento e o rastreamos. Tá tudo bem. Na verdade, a nossa distância é boa. Por hora, tá tudo bem. Não querendo ser negativo, mas só se os sensores estiverem corretos. Antonov, explique. Vá em frente, Kiana. O problema é que o asteroide pode conter compostos orgânicos. Carbonos, por exemplo. E o exame de algum dos seus componentes pode acabar não sendo possível. Podem se mover em diferentes trajetórias. Mas quais são as chances disso? A probabilidade é a mesma, mas... Olha isso, senhor. O agrupamento não parece comum. Viu só? Se a gente assume que os sensores estão aproximados ou estão errados, os fragmentos se moverão ao longo de uma trajetória diferente. E assim vão passar diretamente ao Oceano Pacífico. Vá direto ao ponto, se não se importa. Eu não me importo. Eu sugiro que evacuemos Primorsky Krai. E o território do Habaras Krai. E eu também sugiro que evacuemos na região do Madagan. Por precaução, sabe? Comandante Antonov, gostaria de saber se podem me dar uma resposta precisa sobre a composição do agrupamento. Não podemos dar essa resposta ainda. Alexei Alvovitch, vamos dar uma resposta definitiva. O mais rápido possível. Mas quais são as chances do agrupamento ser dessa substância desconhecida? Preciso que me dê algo. As chances são mínimas. E o que quer dizer com mínimas? Elas são bem poucas, senhor. Então não tem chance. Pois é. Mas que ótima notícia. Mas, teoricamente falando... Teoricamente? Mas o que está insinuando? Existe uma chance de que o nosso planeta caia ou seja tirado de sua órbita algum dia? Teoricamente, sim. O que está dizendo? Sim, tem uma chance, senhor. Se agíssemos teoricamente, talvez devêssemos evacuar todo o planeta. Por que pensar pequeno, hein?
Lyra, quer um pouco? Você estava me seguindo? Por quê? Eu estava de passagem. Quer ou não quer? Tá perdendo. Ei, o que aconteceu no campo? Nada, realmente. Por que não terminou? Porque eu não queria. Achei que fosse por minha causa. Você é imprevisível. Aliás, olha só isso. Vai, para. Que droga. Qual é? Para de rir. Obrigado, galera. Desfrutem de uma vida brilhante, igual ao tal cometa. Amem e voem o mais alto que puderem, porque não podem ver toda a beleza do chão, sabe? Ele tá certo. Eu conheço um lugar bem legal. Vai, vem logo. O que achou? É muito legal. Imagina se o mundo acabasse amanhã. Não, não vai acabar. Por que não? Porque teriam me avisado. É você? Sou eu. Por que chegou em casa tão tarde? Minhas aulas começam tarde amanhã. Lelê costeletas, você quer? Não. Ah, Igor! A gente não tinha combinado que você não iria pro meu lado do quarto, tipo, nunca? Desculpa. Eu achei que você ia querer um pedaço de bolo. E aí, vai assistir a chuva de meteoros? Não, eu não posso. O papai vai trabalhar e eu vou pra escola. Bom, não fica chateado. Mas e o meu desejo? É só um conto de fadas. Eu tentei muitas vezes. Nunca funciona. Exatamente. Por que você não fez seus desejos a tempo? Pra trás. Tá bom, uma estrela sempre cai rapidão, né? Lyra, eu tenho certeza que você tem que fazer o seu desejo enquanto ela cai. Mas isso é quase impossível. Por isso que eu ia gravar um vídeo pra poder fazer um montão de desejos. E eu ia deixar você fazer alguns também. Esse é um ótimo plano. Você devia tentar. Eu até ia, mas é uma coisa que não dá pra fazer da cidade. Você vai estar lá em cima nas nuvens? Vem aqui. Eu posso? Vem logo. Aqui. Tá vendo o canteiro de obras? Tô. Eu estive lá hoje. Tem um buraco numa cerca e dá pra entrar por aí. Dá pra ver o cometa do terraço com a melhor vista possível. Legal. Mas não fui eu que te disse isso. Mas já chega, sai fora da minha metade. Tá. Legal. Vantagem número 23. Digamos que esteja com sede, encontre uma bétula e tente não sujar os tênis. Pega uma laranja e é só apertar na boca, assim.
Vamos ao farol amanhã. Dizem que nadando durante a chuva de meteoros, os membros regeneram. Você tem um biquíni bonito? Você vai estar lá em cima nas nuvens? Sim, eu vou estar ainda mais alto. Não vai mais alto. Por quê? Porque aí você vai estar muito longe e eu vou precisar de um telescópio. Está muito longe e eu vou precisar de um telescópio. Aonde você conseguiu isso? Eu vou pegar isso de volta. Não! Não vou deixar, me dá aqui. Meu. Quando assiste, Lira, eu vou pegar você. Sua frequência cardíaca. Vamos, filha. Diminui bastante. Volta aqui. Recomendo que você assista regularmente como medida preventiva. Você fala como se eu tivesse uma doença crônica. Claro que não. Você está em ótima forma para um homem da sua idade. Seus elogios realmente aquecem o meu coração. O superaquecimento do músculo cardíaco resulta em um ataque cardíaco. Chega. É isso aí. Vai dormir. Bosta. Embora pareça uma segunda-feira típica, não é. Os moradores de Primorae em breve poderão testemunhar um evento de beleza único. Um enorme asteroide da constelação de Gita vai passar próximo à Terra em exatamente 45 minutos. Não percam! Desvio da tendência de rastreamento? Na verdade, não há desvio, Antonov. Ótimo. Os serviços de emergência estão em alerta máximo. Aguardando contato. Valera, mude a distância focal em 3 pontos. Pronto, indo para o infravermelho. Como está o espectrógrafo? Está normal. Nada a relatar. Objeto se aproximando da isosfera. O ponto do perigeu está em 42 minutos e 50 segundos. Às 8h18 da manhã, um asteroide gigante vai voar a uma distância mínima do nosso planeta. Depois ele vai recuar para as profundezas do espaço. Aqueles que são sensíveis às alterações climáticas podem sentir um ligeiro mal-estar. Uma pluma de pequenos meteoritos e poeira cósmica entrará em contato parcialmente com a atmosfera da Terra. A queima de detritos forma um fenômeno conhecido por nós como chuva de meteoros. Bate aqui, filho. Tenha um ótimo dia, Yegor. Tchau, pai. Você devia ter ido ver o cometa com ele. Ele só ia perder um dia na escola.
É o primeiro dia do ano letivo. É mais importante. Podemos ver as estrelas outra hora. Passou pelo perigeu. Ele agora está distante da Terra. Já pode se despedir da nossa estrela do rock. Bom trabalho, pessoal. Parabéns. Vamos manter o bom trabalho, pessoal. Vamos permanecer alertas por enquanto. Diga um oi para a torcida do nosso asteroide. Valéria, amplia o setor 14. Põe na tela principal. Diana, o que é isso? Olha, diminui o brilho para mim. O que está acontecendo? Por que o agrupamento está cruzando a Lua? Desse lado aqui. É mais amplo do que a gente esperava. Muito mais amplo. Certo. Ajuste o diâmetro do grupo de asteroides, segundo os novos dados. Mira. Análise. A trajetória do grupo de asteroides cruza da estação. Recomenda-se iniciar uma manobra elusiva. O que está acontecendo? Qual é a situação? O que está acontecendo, droga? Entra no relatório, o que... Tempo de aproximação da estação. 7 minutos e 35 segundos. Certo, se preparem para manobrar. Entendido. Dobrem os painéis solares. Tá. A gente não vai conseguir. Preparem os Preparando. Motores. Temos que conseguir. A estação é muito pesada. Podemos soltar o módulo de transporte? Vai em frente. Mira, tamanho dos fragmentos do grupo de asteroides. Qual é a área de dano? A área danificada inclui Austrália, Nova Zelândia, Okinawa, Kagoshima, Primorsky Krai, Coreia do Sul. Detalhes sobre Primorsky Krai. Vou colocar os dados na tela. Mira. Liga pra Lyra. Encontre ela agora mesmo, custe o que custar. Foi mal. Caí no sono. Onde você tá? Atende. Arabov, você tá maluco? Lyra, olha pela janela. Quê? Olha pela janela. O que é isso? Corra. Prepare-se para voar.
Anda logo! A gente tem que sair daqui. Anda! A gente tem que ficar junto, tá bom? Você tá me entendendo? Droga! Sai, cuidado! Não! Ah, meu Deus! Deixa! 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 Tânia! Tânia! O que vamos fazer? Como isso aconteceu? Eu vou ver como ela... Espera! Espera! Não podemos deixar ela aqui. Vamos levá-la para o carro. Calma. Sabe que eu não consigo levantar mais do que meu quilo, hein, jovem? Por favor, senhor. Jovem, tem que jovem, nos ajudar. Aqui. Nos ajude a carregar ajuda ela. Ajuda a menina, eu vai. Eu atropelei vai. Ela. Ela precisa de um hospital. Nos ajude. Corre! Corre! Aqui. Obrigado. Obrigado pela ajuda. Obrigado. Obrigado. Por favor, vamos, Múzia, vai. Ajuda ela, Múzia. Vamos, cure a garota. Calma, vai devagar. Feche os olhos se estiver com medo, tá? Pelo amor de Deus, eu nem consigo ver sem os óculos. Ele tá aí. Põe ele na cara. O que fiz para merecer isso? São meus óculos de leitura. Ainda não consegue ver a diferença? Por que sempre tem que pegar os meus óculos, Roma, hein? Para! Isso não tem nada a ver comigo. Você sempre perde suas coisas e a culpa é sempre do Roma. Roma! É? A última vez que procurei eles, estavam na geladeira. Como foram para lá, hein?
vocês? Oh, ela está viva! É um milagre! Agradeça a Musa, menina. Ela é curandeira e salvou sua vida. Ela pisa em você um pouco e de repente você fica bem. É tipo uma magia, não é? Ei, espera! Musa, onde está a minha gata? Cadê minha gata? Ela está aqui! Ai, minha bebê! Sempre amo mãe. Ai, eu te amo tanto. Calma, Tânia. O quê? Tenta não entrar em pânico. Tá tudo bem. Beleza? Cuidado! Merda! Vamos lá, sai! Sai do carro, rápido! Vamos, vamos! Tânia! Tânia! Musia! Deixa a Musia! Musia! Esquece ela! Esquece! Musia! Cadê você? Esquece ela! Eu quase peguei você. Não vai pegar, não. Lira. Você não me alcança. Lira. Espera, você não pode entrar aí sozinha. Lira. Eu peguei. Lira. O que aconteceu? Lira. Lira. Mira, o que aconteceu? Depois de sofrer vários danos, a estação saiu do caminho do agrupamento. No setor de engenharia, foi instalado um suporte local de vida. E quanto aos outros? Tem alguém ferido? As outras áreas da estação estão despressurizadas. Apenas um tripulante sobreviveu. Quem? Você, engenheiro de voo Arabov. Perdendo conexão. Onde estão vocês? Por que não consigo conexão? Podem me ouvir. Ai, meu Deus! Cuidado! Não! Transferindo o relatório da estação e da tripulação ao centro de controle da missão. Como está a Terra, Mira? Como é que está a Lira? Coletando informações das fontes disponíveis. Mira, reinicie o console central. Acenda as luzes de emergência. Um relatório resumido sobre o impacto do meteoro na Terra foi concluído. A área total de impacto ultrapassou 15 milhões de quilômetros quadrados. Ele se espalhou da Austrália ao Extremo Oriente, território costeiro da China. A maior parte do Japão e dos territórios da Nova Zelândia foram afetados pelas ondas causadas pela queda do meteoro. Vladivostok. A cidade está passando por uma destruição significativa. O trabalho de resgate é realizado pelo Serviço Federal de Resgate. A ilha Rusk está sendo evacuada. Um hospital foi estabelecido no campus. E a minha família? A localização do celular de Svetlana está no terreno do hospital temporário. E a Lira? Engenheiro de voo Arabov, o centro de controle da missão está ligando. Tá. Pode atender. Valéria, você está bem? Sim, eu estou bem. Tudo bem. Eu vou direto ao ponto. A estação não pode ser salva. Eu entendo. Comece a se preparar para a evacuação, entendeu? Sim, entendido. Na situação atual, não podemos usar a energia da estação para
nos comunicarmos. É a última vez que nos falamos. Agora, Mira está encarregada de todo o programa de evacuação. Valéria, você só tem uma tarefa. Ouvir as instruções dela. É só isso. Entendido. Eu vou iniciar os preparativos. Fim de transmissão. Mira, qual é o prazo? A estação entrará na atmosfera em 3 horas, 14 minutos e 15 segundos. Qual é o status do sistema de pesquisa? O sistema está funcionando. Ative o sistema. Direcione para Vladivostok. Determine a última localização do telefone da Lyra. E cheque os bancos de dados das câmeras das ruas. O uso do sistema de busca fará com que as baterias de reserva se esgotem mais rapidamente. Eu não me importo. Encontre ela, Mira. Encontre ela. Eu te disse pra não ir sozinha. Mamãe, desculpa. Vai ficar tudo bem. Não se preocupa. Eu tô quase aí. Eu tô quase aí. Tá bom. Tudo bem. Vamos só cantar a nossa música juntos, tá bom? Eu começo, filha. Eu... ainda não sei onde estou. Vai, vai, voando. Vai, filha. Não, Lyra, assim não dá. Temos que cantar juntos. Alto e com tudo. Vamos, não tenha medo. Para o lugar onde eles eram amados. Pro lugar onde todos esqueceram. E esperar por aqueles que amam. Isso, assim. Vamos. Lyra, câmbio. Lyra. Lyra, você pode me ouvir? Lyra. Você pode me ouvir, Lyra? Pai, é você? Hã? Pai? Ah, querida. Graças a Deus, você tá viva. Pai, onde você tá? Eu vou explicar tudo. Mas antes de mais nada... Você tem que me encontrar. Quê? A Mira captou o sinal do seu telefone, mas tá quebrado. Então, me conectei a outro dispositivo. Tá perto de você. Você tá bem? Filha... Pode se mexer? Pode ou não? Sim. Eu consigo me mexer. Lyra, tente estender a sua mão. Isso. Bom trabalho. Ótimo. Isso. Isso. Muito bem. Continua. Muito bom. Eu tô te vendo. Continua. Você consegue. Você consegue. Vamos, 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 vamos. Isso. É, você encontrou. E aí? Você é um ursinho de pelúcia? Sim, querida, sim. É uma babá eletrônica. Tem uma câmera embutida e um microfone. E você consegue me ver? Aham. Oi, minha querida filha. O que aconteceu com a cidade? Cadê minha mãe? A sua mãe tá bem, não se preocupa. Ela tá na ilha com o Boris. Quase não tem danos por lá. E o Yegor? Como tá o Yegor, pai? Eu sinto muito, eu ainda não tenho essa informação. Talvez eu possa no meu apartamento. Lyra, a cidade foi muito danificada. E a nossa... a sua casa não está mais de pé. Como...
Como você permitiu que isso acontecesse? Você devia fazer alguma coisa? Você poderia ter feito algo pra evitar. Lira, se acalma. Por que você não fez nada, pai? Por quê? Se acalma e me escuta. Você sobreviveu milagrosamente. Agora você precisa sair daí. A Mira tá examinando o prédio agora mesmo. E você tem que verificar o interior. Eu vou combinar os sinais e encontrar o ponto mais fraco. Você entendeu? Entendi, tá. Mira, conecte ao streaming de vídeo e comece a vasculhar a área selecionada. O que eu tenho que fazer, pai? Levanta. Tem uma sobrevivente. Tô na loja de brinquedos, na ala norte. Você consegue me ver? Me dá sua mão. Vamos, me dá sua mão. Toma. Cuidado, isso aí. Consegue andar? Tá bem, vamos lá. Consegue me ouvir? Eu consigo. Toma cuidado. Qual o seu nome? Lira. Lira, você tá ferida? Me ouviu? Você tá ferida? Não, eu tô bem. Olha, tem um acampamento na margem. Todos serão evacuados de lá. Quero que você vá pra lá, ouviu? Tá com sede? Aqui, vai pra lá, vai. Não pode ficar aqui, é perigoso demais. Você tem que ir, Lira, vai. Encontrei um sobrevivente ao sul do prédio. Droga! Ajude. Por favor, tem que nos ajudar a achar nossos filhos. Valer Erabov, 15. E Gorbazov, ele só tem 8 anos. Qual é a escola e série? Ginásio número 1, 39. Série 2A. Por favor, dá uma olhada. Rápido, rápido! Oi, sim, Erabov? Sim, sou eu. Você tá bem? Sim, como tá, Lira? Você sabe onde ela tá? Sim, eu vou passar pra você. Lira. A sua mãe tá na linha. Lira? Lira! Mamãe? Graças a Deus, eu tava preocupada. Mãe, eu tô bem, tá tudo bem. Como você tá? Estamos na biblioteca da universidade, montaram um hospital aqui. A ponte quebrou, eu não posso ir te buscar, me desculpa. Mãe, mãe, para com isso. Tá tudo bem, o Arabov tá me ajudando. Ah, cadê o Igor? Ah, é a Lira, ela tá bem. O Igor também tá bem. Estão trazendo toda a escola pra cá. Lira, você ouviu isso? O Igor tá bem. Agora, por favor, ouça o seu pai. Mãe. O Igor tá na lista? Eu não sei. Não me deram a lista. Eu vou verificar. Eles disseram que a escola toda... Erabo, você tá aí? Escuta, tudo depende de você agora. Me promete que vai trazer ela aqui, sã e salva, tá bom? Promete. Tá, Sveta, eu prometo. Eu vou ficar de olho nela. Tá legal, câmbio, eu desligo. É culpa minha. Tá bom, Ira. Tem um acampamento na margem. Você tem que ir pra lá. Ele não tá lá. Tá falando de quem? O Igor não foi pra escola hoje. Ele foi ver a chuva de meteoros. O quê? E pra onde ele foi? Lá. Mira, análise detalhada do edifício. Lira, como você sabe que ele tá lá? Eu falei pra ele ir pra lá. A estrutura do edifício está em estado crítico. A probabilidade de colapso é de 87%. Ah, meu Deus. Tá bom, vai pro acampamento. Eu cuido disso. A Mira vai examinar o prédio pra ver se ele tá lá. Eu vou dar as coordenadas dele para a equipe de resgate, tá bem? Lira? Aonde você tá indo? Não tem ninguém aí. Lira. É muito perigoso. Não vai para lá. Lira? Volta, Lira! Vamos, Lira! Lira! Droga, Mira, o que houve com o sinal? Liga para ela. Sistema de busca desativado. A estação foi colocada em ordem de reação.
Mira, fala comigo. O que aconteceu? As baterias recarregáveis da área da engenharia acabaram. Engenheiro de voo Arabov, a estação entrará na atmosfera em 2 horas e 22 minutos. Você precisa evacuar imediatamente. Mira, aonde está a bateria reserva? Tá bom, ótimo. Se conecte à bateria do laboratório. A conexão é impossível. Por quê? Há interrupção da comunicação entre áreas. Mas podemos restaurar a conexão. Eu só tenho que ir para o outro lado. Atualmente, a caminhada especial é altamente indesejável. Por favor, prossiga para a cápsula de escape. Mira, você entende o que eu estou dizendo ou não? Prepare para a caminhada. Eu não vou decepcioná-la. Atenção, estado de emergência. Evacue todos os edifícios imediatamente pelas saídas de evacuação. Atenção, estado de emergência. Evacue todos os edifícios imediatamente pelas saídas de evacuação. Atenção, estado de emergência. Evacuem todos os edifícios imediatamente pela saída de evacuação. Engenheiro de voo Arabov, você me perguntou se eu podia te entender. Na verdade, entendo seu idioma, assim como mais 148 idiomas e dialetos. Mais uma vez, foi uma pergunta retórica, Mira. Quando você vai entender isso? Yegor! Lira! Yegor, eu tô indo, fica aí! Mira, a distância do compartimento do laboratório. A distância é de 18 mil metros. Então deve ser o suficiente. Comprimento do cabo de acordo com a distância estimada confirmado. Prontinho. Só tenho uma coisa para fazer ainda. Ao traje espacial. Eu tô vendo. Tá bom. Nós vamos conseguir. Danos ao traje espacial causarão falha no transporte de calor e vazamento de oxigênio. Mira, para de falar, pelo amor de Deus. Thank you.
Lira, por que o cabo é curto demais? O comprimento do cabo e os pontos de conexão foram calculados corretamente. Não, eles foram. Você só tem que pular e eu te pego. Tá tudo bem. Pula, Yegor! Engenheiro de voar a Eu vou te pegar, tá? Não fica com medo. Vai, pula, pode vir. Mira, eu não tenho outra escolha. Igor, você tá bem? O meu outro dente caiu. O quê? Nós conseguimos? Foi uma pergunta retórica? Você tá engraçadinha, hein, Mira? Ative o sistema de busca. Rastreie a localização da Lira. Sistema de busca ativado. Localização detectada. Lira está dentro do prédio. O quê? Probabilidade de colapso. Me conecta com ela. Eu já tô voltando. Anda, anda, por aqui. Conexão estabelecida. Lira! Lira! Arabor, onde você estava? Por que você não me escuta, hein? Eu te falei pra ir pro acampamento, não pro prédio. Você não pode ficar aí. Eu achei! O quê? Eu achei o Diego. Meu Deus. Bom trabalho, filha. Tá tudo desmoronando. Eu não sei como sair. Você pode ajudar? Ira, vai se esconder em algum lugar. Eu só preciso de 20 segundos. A gente vai ter que... Levanta! Atrás! Aqui! Se esconde! Bem-vindo de volta, engenheiro de voo Arbov. Mira, mapeie uma rota de acordo com a rigidez do edifício. Pesquisa de informações ativada. Escuta, Lira, você vai ter que... procurar rachadura. A Mira tá procurando uma saída. O seu ursinho de pelúcia tá falando com você? Tá, o Arabov tá conectado a ele. Ele pode se conectar com tudo. Ele pode ajudar a gente? Claro que ele pode ajudar. E ele vai. Lira! Lira! Oi! Você tem que correr pra dentro do prédio. É o único jeito. Vai pra fissura do meteorito. E agora? Eu sei onde é. A gente vai correr. Agora! Vamos. Bom trabalho. Por ali. Lira, você tá quase lá. Cuidado. É isso aí. Desce por aí. Eu não vou descer. Eu tô com medo. Tá bom, não olha pra baixo. Só olha pra mim, tá bom? Olha pra mim. Pra mim. Beleza. Ok, eu vou pensar em alguma coisa. Eu vou pensar. O que foi, Lira? Você tem que descer rápido. Yegor, vai ficar tudo bem. A gente vai jogar um jogo, tá bom? E se a gente brincar de ser macaquinho? É? Sobe nas minhas costas e segura firme, tá bom? Como se fosse uma mochila, não me solta. Vamos lá, segura. Estou detectando uma ameaça iminente. Espera! Lira! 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 Lira, o que aconteceu? Conexão interrompida. Tá bom, tá bom. Você consegue detectá-los? Tá vendo alguma coisa? Informe, o que aconteceu? A sustentabilidade do prédio foi afetada. A probabilidade de colapso é de 99%. Mira, você pode fazer alguma coisa? Sim. Posso preparar uma cápsula de escape de emergência assim que a descompressão terminar. Por favor, tente relaxar. Assista ao vídeo designado como relaxante. Você vai estar lá em cima nas nuvens? Eu vou estar ainda mais alto.
Não vai mais alto. Desliga isso! Eu disse pra desligar isso! Tudo bem. Para economizar energia, eu desligarei todos os dispositivos inexplorados por hora. Não. Faltam 7 minutos. Não. 40 segundos. Não. Para a descompressão terminar. Segura firme, tá? Não me solta! Lyra! Lyra, por favor, não cai, Lyra! A gente vai ficar bem. A gente vai ficar bem. Isso, isso! Você conseguiu! Tá ali o seu ursinho. Vem cá! Aqui, Thor. Vamos, Igor! Vamos, corre, corre! Lyra! Por ali! Corre! Desculpa. Não consegui o quê? Quando a estrela tava caindo do céu, eu fiquei com muito medo e amarelei igual um pintinho. E por causa disso, a gente não pôde fazer um desejo, Lyra. Ah, essa bochecha tá inchada. Não fica com medo. Já vai passar. E sobre a estrela... Nada pode te impedir de fazer um desejo. Não espere que uma estrela vá transformar seu desejo em realidade. Você viu o que acontece quando as estrelas caem? Mas você não acreditava em milagres quando era pequena? Eu tinha 8 anos, igual você tem agora. Era uma casa nova... A mamãe tinha saído e eu e o Arabov estávamos colocando as coisas no elevador. Eu estava brincando e fiquei presa no elevador. O Arabov começou a tentar abrir a porta, mas o circuito entrou em curto e... Lyra, aguenta firme! Eu já vou, Lyra! Eu tô indo! Eu tô indo! Papai! Lyra! Eu fiquei com muito medo. Papai, me ajuda! E comecei a chorar sem parar. Desculpa! E o Arabov estava tentando abrir a porta. Mas eu estava chorando e chorando, esperando um milagre. Papai! Lyra! E depois, o que aconteceu? Você e o seu pai ficaram de mal? A gente nem conversou. O Arabov foi pro espaço e nunca mais voltou. Mas você podia falar com ele agora usando o ursinho. Aham. Mas é uma conexão unilateral. Conversamos só quando ele quer e tudo bem. Eu acho que a câmera e o microfone devem ter quebrado quando o ursinho caiu. Bom, já descansamos muito. Temos que ir.
saída. Lyra, tem outra saída lá nos fundos. Atenção, estado de emergência. Vamos, rápido. Eu não sei onde a gente tá. Yegor? Yegor! Eu pedi pra você não sair correndo! Lyra! Yegor! Eu não falei pra não ficar longe de mim, Yegor. Lyra! Qual é o problema? Eles estão esperando a gente. Vem comigo. Não, pelo jeito tá só quebrado. Ali tem um outro carro quebrado. Me dá a mão. Yegor! Yegor! Tá verde, o papai me disse que eu posso passar. Espera, Yegor, não corre assim! Yegor, por favor, fica perto de mim! Yegor! Você disse que o seu pai pode se conectar com qualquer coisa e dispositivo. E se agora ele se conectou com os semáforos? E ele tá mostrando o caminho. Atravessem. O sinal está verde para você. Por favor, se apressem. Vamos dar uma olhada, tá? Tá bom. Vem. Você viu? Me siga! Espere até o sinal ficar verde para atravessar. Eu admito, Mira. Os semáforos foram uma boa ideia mesmo. De acordo com os meus cálculos, acompanhar Lyra até um local seguro é a maneira mais fácil de convencê-la a deixar a estação de emergência. Bom, já me convenceu. Vamos mostrar pra eles o caminho. Olha, isso é muito legal! Mira, liga o cavalo agora. O Erebov deve estar se achando agora. Por que você chama ele de Erebov? Quer que eu chame de Petrov? Mas isso aí é ofensivo, porque ele é o seu pai. Em obras. Vão. E você é advogado dele? Vem. Mira, agora ligue os cones. Não sei o que é um advogado, mas o seu pai é muito legal. Espera um pouco. O que temos aqui? Liga ele agora. Ah, quem é aquele? Ah, é o Erebov em carne e osso. Foi assim que eu imaginei ele. Não precisa ter medo, vamos. Thank you.
Tá bom, tudo bem. Pode preparar sua cápsula de escape. Espera! A gente já chegou? Chegamos. Vamos descer por ali. Engenheiro de voo Arabov. A cápsula estará pronta em 4 minutos. Bom, minha querida. Até daqui a pouco. Mira, eu já estou pronto. Desligue tudo. Legal. Rápido, eu não vou ficar aqui. Não, tá tudo bem, Yegor. Eles não vão... Yegor, não foge de mim! Cancele o desligamento. Mira, o que é isso? Analise. Detonação de um pequeno tanque no navio transatlântico na baía de Golden Horn. Yegor! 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 Ai, meu Deus, você tá bem? Yegor! Você tá bem? Você tá bem? Os bombeiros e os serviços de resgate que estavam apagando o fogo do navio foram mortos pela explosão. Mira, analise a probabilidade de uma explosão secundária no local. Rápido! Vem cá, eu te pego. O que foi? A cabeça dele, eu acho. A cabeça? Vamos levar ele pro hospital. Vai ficar tudo bem, amiguinho. Prontinho. Por favor, ajuda. A cabeça dele tá sangrando. Ajuda. Doutor, alguém? Você tem que ajudar esse menino. Pega esse bebê, por favor. Por favor, ele precisa de ajuda urgente. Nós vamos ajudar todo mundo. Por favor, ajuda. Você vai ter que esperar, por favor. Por favor. Centro de controle na linha. Valéria, o que está acontecendo? Por que ainda está na estação? Houve um problema, uma explosão perto do acampamento. Um dos tanques de um navio foi detonado. Eu analisei e se os outros explodirem, vão destruir metade da cidade. Isso é da nossa conta? É trabalho dos bombeiros, você me ouviu? Não de astronautas. Não tem bombeiros lá, mas que droga! Todos foram mortos na explosão. Eles vão enviar mais bombeiros para lá. É, eles vão, sim. Mas eles podem não. Podem não chegar a tempo. A minha filha tá lá. Ela tá lá. Me diz, Alexei Vovich. Você pode ajudar ela agora? Mas eu posso. Como?
Eu não sei ainda. Mas eu vou dar um jeito. Valéria, eu entendo. Eu não aprovo isso, mas... mas eu entendo. Muito obrigado, Alex Ivanovich. Mira, câmbio, desligo. Análise detalhada do navio em chamas. Quando vai explodir? Iniciando a coleta de dados. Devo recordá-lo que em 23 minutos e 37 segundos, nossa estação entrará na atmosfera. Mira, me conecte com a Lyra agora. Ache um dispositivo perto dela. Vai ter mais helicópteros. A gente só tem que esperar. Como você tá? Eu tô bem. Nossa! Achei que não tivesse sinal. Alô? Dá o telefone pra Lyra. Quem é você? Dá o telefone pra Lyra. Mas você tá ligando pro meu telefone. Tá vendo a câmera no poste? Tá bom, então, Terentiev Mikhail Vasilievich, 14 anos, formado em um colégio interno, acusado de infração leve. Por favor, passe o telefone para Lyra. Você é policial? Não, Misha, eu sou um astronauta. Eu posso ver tudo aqui de cima. É o seu pai? É. Pai, me desculpa. Você tem que ir embora agora mesmo. O quê? Mas e o helicóptero? Não vai ter helicóptero. Tá vendo o petroleiro? Teve uma explosão. Um pequeno tanque detonou. Tem fogo nos porões. Se o fogo chegar aos tanques principais... metade da cidade será totalmente destruída. Tá. Entendi, tá bom. Eu vou avisar as pessoas. Lyra, espera, espera um pouco. Por favor, me escuta. Eu considerei tudo. As equipes de resgate estão longe, eles não vão chegar. Ninguém vai acreditar em você. E se acreditarem, entrarão em pânico. Você vai perder um tempo precioso. Na verdade, eles têm tecnologia de combate a incêndios. Me matriculei na Academia Naval. Arabov, você é bom nisso. Pode se conectar no sistema deles? Lyra, não é possível. Eu tentei. É a moda antiga. Não tem controle remoto. Você me entendeu. Tem que ser controlado manualmente. Mas não tem ninguém lá. Nós só temos apenas uma opção. Corra e se esconda o mais longe que puder. A Mira vai traçar uma rota para um bunker mais próximo. É seguro lá. Eu vou guiar você. Você... quer que a gente corra e se esconda. Então, igualzinho eu fiz na outra vez. Vamos discutir isso mais tarde. Por favor. Você disse que a equipe de resgate não vai chegar. Bom, a gente tá aqui. A gente tá perto. Eu acho que se a gente conseguir chegar até o navio, a gente consegue ativar o sistema, não é, Misha? É. O quê? Lyra, você tá maluca, Lyra? E a gente precisa de ajuda. Você quer a minha ajuda pra ir até o navio e apagar o incêndio? É isso que eu entendi? Então, deixa eu ver se eu entendi, Arabov. Eu não posso contar com a sua ajuda. Você vai me abandonar de novo. Lyra, do que você está falando, hã? Você nem consegue olhar para um fósforo aceso, mas quer ir até um navio totalmente em chamas. Quem você pensa que é? Uma super-heroína? Não, eu sou só uma menina. Com necessidades especiais, lembra? Ei, ei, qual é o seu problema? Foi um presente. Da minha avó. Lyra! Lyra! Ah, droga! Como a gente chega nesse navio? Eu achei que era uma piada. Tá falando sério? O médico disse que é uma concussão leve. Ele vai ficar... Cuidado, bem. Tá quente. Tá bom. Oi. Sveta, eu sinto muito. Eu prometi pra você que eu ajudaria a Lyra, mas...
O quê? Onde ela tá? Eu não sei. Como você pôde? Você me prometeu. Você. Me desculpe, Sveta. Eu não consegui protegê-la naquela época. E não vou conseguir agora. Por que você não abriu as portas? As instruções servem para quê? Lyra! Lyra! O que você fez com ela? O que você fez com ela? Por que você não fez nada? Por que você não fez nada? Como eu posso ajudá-la daqui? Se eu estava tão perto dela naquele dia e não consegui fazer nada. Você estava certa. Eu sou um covarde. Valéria, me escuta. Não diz isso. Eu estou dizendo a verdade. Você está com fome? Valéria, você está com fome? Eu acho que um pouco. Bom, se você precisar comer, não passe fome. Olhe ao redor e você vai achar um café da manhã de astronauta. Eu acredito em você. Sério. O único que pode salvar a nossa filha agora é você. Por favor, fica de olho nela, tá? Fica perto dela. Lyra, para de tremer. Tá fazendo o barco mexer. Tá com muito frio? Não, não tô. Quer remar? Eu tô brincando. Vai se aquecer no navio. Me responde uma pergunta. Você é humano? Por que tá fazendo essas piadas idiotas? É um hábito. Há quanto tempo tem esse hábito ridículo? Desde os 13 anos. Foi quando eu brinquei com uma bomba. Era pra ser brincadeira. Bom... tenho brincado assim desde então. Eu vi suas queimaduras quando colocou o garoto no helicóptero. Tem vergonha delas? Ah, não. Eu tenho orgulho delas. E daí? Eu teria. Sério? Orgulho de algo tão feio? Eu não vejo nada de feio aí. Só vejo uma garota que enfrentou a dor, aguentou e permaneceu humana. Então? É, sim. Eu teria orgulho.
agora? O que a gente faz? Como assim? Você não se inscreveu na escola naval? Sim, mas eu não passei. Que? Fica calma. A gente vai dar um jeito. Vamos lá, Lyra. Temos que seguir os sinais. Geralmente, marcam tudo nas embarcações. Não olha, vem! Pra onde a gente vai? Vamos por aqui. Beleza? Toma. Vem. É bem ali. Ah, não encosta em nada. Tá quente. Que? Pra onde agora? Por ali. Pra direita. Eu falei pra não encostar em nada. Aqui! Estação de controle de incêndio. Se acalma! Fica calma! Tá tudo bem, Lyra! Lyra, olha pra mim! Eu vou pensar em alguma coisa. Fica aqui com um brinquedo. Não, não é um brinquedo. É, eu sei. Não é um brinquedo. É uma babá eletrônica. É como o Arabov se comunica comigo. É um monitor de bebê incrível. É, e só tá quebrado. Hã? Deixa eu dar uma olhada. Tá quebrado. Deixa eu ver, vai. Para entrar em contato com Lyra está disponível. O que disse? Contata a Lyra, rápido. Tudo bem, Lyra. Misha, onde é que ela está? Arabov, eu desobedeci de novo. Falaremos disso depois, temos problemas maiores. Deixa eu ver, tem fogo nesse nível, não vai dar para passar por esse lugar. Tem que chegar até a sala do motor, é o único jeito. Procure um alçapão e desça, rápido, vai. Tá bom, temos que achar um alçapão. Aqui. Onde? Não, não é aí. Procurem outro. Onde? É aqui. Vamos, vamos, vamos. É esse mesmo. Desçam rápido. Seu pai é da hora. Família animal. Tá, ao longo do corredor tem uma porta. Rápido, Lyra. Quase todas as paredes estão pelando. Rápido. Estação de controle de incêndio. Misha, essa é uma porta hermética. Fecha ela. Vamos sair daqui. Tem um leme. Fecha a câmera de descompressão. Vamos, Lyra. Rápido. Lyra, mais rápido. Vamos, tá quase lá. Mais rápido. Vai, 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 vai. Calma, tá tudo bem, tá tudo bem. Tá quase lá, falta pouco. Mas que droga! Bom trabalho. Você conseguiu. Tá tudo bem? Mova o mecanismo. Tem uma saída. Vem, Lyra. Vem. Vai, vai, vai. Corre. Não desistam. Socorro. Mais rápido. Rápido. Vire à esquerda. Subam as escadas. Vão. Pra onde? Subam as escadas correndo. Vai, mais corre. Alto. Mais alto. Suba mais alto que puder. Mais alto. Vai ter mais escadas. Tá bom. Entrem aí. Calma, eu abro.
Ótimo, conseguiram. Achem o painel de controle. Eu espero que seja fácil. Pai da Lyra, não funcionou. Droga, não tem energia. Vai ter que fazer manualmente. Tem uma câmera de controle manual. Vá pra lá. Fica aqui, eu já volto. Espere, cheque a porta primeiro. Lyra! Lyra! Lyra, querida! Fala comigo! Lyra! Misha! Lyra! Misha! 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 Calma, minha querida, calma, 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 que eu vou dar um jeito nisso. Lyra. Lyra, câmbio. Mira, o que tem de errado? O contato com as baterias reservas no laboratório foi perdido. Não, agora... Não há energia suficiente. Eu preciso de mais tempo, Mira. Desligue tudo o que puder. Desligue os sistemas de suporte de vida. Por favor, recupere a conexão. Vamos, anda. Vamos, vamos. Eu preciso entrar em contato com a Lyra agora, você entendeu? Senão tudo seria inútil. Não faça isso comigo. A reconexão só é possível quando o sistema de busca está conectado à última fonte de energia ativa. Espera, mas de que fonte de energia você está falando? Posso usar a unidade central de armazenamento da assistente de voz. Então faça isso, Miranda, logo. Mira. Engenheiro de voo Arabov, ao contrário dos humanos, não sou capaz de me desligar. Você terá que executar esta ação manualmente. Sabe por que chamamos você de Mira? Meu nome completo é assistente de voz da tripulação da estação orbital Mir-A. Mira é uma estrela binária. Uma estrela enorme e poderosa. A outra é pequena, mas muito brilhante. A pequena alimenta a grande. E a grande protege a pequena. A existência delas não teria sentido sem a outra. Essa é uma bela metáfora. Eu me pergunto quem a inventou. Foi uma pergunta retórica. O canal de comunicação está aberto. Adeus, engenheiro de voo Arabov. Adeus, Mira. Lyra, fica calma. Pai, por que você não responde, pai? Se acalma, eu tô aqui agora. Como tá o Misha? Eu não sei. Ele tá inconsciente. Você consegue ver como tudo explodiu? Sim, eu tô vendo. Só me dá um segundo, tá? O que fica eu faço, calma. Pai? Querida, só me dá um segundo, tá? Por que você não me respondeu? É só me dá um segundo. É só um segundo. Pai, por que você não me respondeu? Tudo bem? Vai, funciona. Vai, anda. Isso. Pai. Pai. Lyra. O que você quer? Eu quero que você segure a minha mão. Bom, o Misha não se importaria, não é? Prontinho. Você é mesmo bom nisso? Lyra, nós não temos tempo. A estação foi atingida por fragmentos de meteoritos. Estará fora de órbita em uns minutos. Quê? Do que você está falando? O que vai estar fora de órbita, pai? Você está falando... Pai, você... Você está caindo? Aham.
Não, não pode ser. Não, pai, não. Você tem que fazer alguma coisa. Por favor. Tem um jeito pra você, Lira. Por favor, faz alguma coisa. Tá tudo bem, filha. Fica calma. Valéria Valerievna, eu vou precisar da sua ajuda. Como eu te ajudo, pai? Me ajude a ajudar você. Não pude te ajudar no elevador. E eu estraguei tudo. Não, não é verdade. Você não estragou nada. Sim, estraguei. Estraguei tudo porque eu não deveria ter deixado você entrar lá. Não, pai, para. Mas por favor, as portas... Para, pai. Eu não deveria ter tocado nelas. Não deveria ter mexido nelas, mas eu não pude abandonar você. Pai, não poderia. Eu espero que saiba disso. Por favor, você me perdoe. Você não tem que se sentir culpado. A culpa não foi sua. Eu não tenho nada que te perdoar. Não tenho absolutamente nada que perdoar. Eu só senti... Só senti tanto a sua falta. Eu tava com muita saudade. Eu também senti a sua falta. Muito mesmo. Eu senti a sua falta todos os dias. Eu também. Vamos, filha. Você tem que viver. Então se levante e lute. Você consegue. Não, eu não consigo. Tá tudo pegando fogo. Olha pra cima. Você consegue ver uma caixa? Olha. Tem um traje à prova de fogo nela. Coloca ele. Eu tô aqui com você. Tá bom, pai. Eu vou colocar. Para o lugar onde eles foram amados. Pro lugar onde eles foram amados. Para o lugar. Pro lugar onde todos eles esqueceram. De esperar.
ali pra lugar nenhum. Para lugar nenhum. Me atrai, eu não posso voltar. Eu vou ir. Algum dia eu vou. Algum dia. Explosão no céu quando a Estação Espacial Internacional foi tomada por chamas. Se a águia não conseguisse me alcançar, eu partiria em um instante. Só tenho medo de lágrimas, orvalho e chuvas noturnas. Mãe, esse é o Misha. A gente estava junto. Entendi. Tá bom. Você tá bem? Uhum. Como ele tá? Ele tá bem, ele é durão. Logo vai estar jogando futebol. Funcionou, Lira. O quê? Funcionou. Do que você tá falando? A estrela caiu de novo. Eu tive um tempo de fazer um desejo. E ele se tornou realidade. E o que você desejou? Eu desejei que você voltasse pra gente o mais rápido possível. Tânia, por favor, tira ela
isso. Comigo, eu vou jogar ela fora, hein? Um pouco, tá? Você vai se sentir melhor. Tá bom. Não se para. Deixa ela aí. Ai, meu Deus. Eu sinto melhor, eu acho. E aí, Lyra? Quer nadar? Minha da boa.